O Anselmo me deixou na fossa. Não, eu não acredito que alguém esteja se divertindo comigo. Há muita gente má neste mundo, Dona Elvira. Ah, Leonor, mas você também? Boa noite. Boa noite. O que é que você deseja, querida? Ah, eu vim ver se estava tudo fechado. Isso é tarefa da Leonor. Eu sei, Dona Elvira. Mesmo assim, eu vim dar uma espiada. Os meus criados são ótimos. Escuta, queridinha, eu achava melhor você não se meter naquilo que não lhe diz respeito. O que se passa nessa casa me diz respeito, sim, senhora. Algum problema? Se há, foi criado por sua mulher. Gustavo, ela não gosta de mim. Se aborreceu só porque eu vim ver se estava tudo fechado. É, Gustavo, eu acho que isso não vai dar certo. Um pouco de paciência, doçura. E o meu pai queria me obrigar a vir com ele aqui. Ai, você não vem, não, né? Ah, claro que não, imagina se eu vim. Agora toma cuidado, viu, Mariana? O velho tá bastante desconfiado. Ai, meu Deus. Olha, Tomás, eu não vou mais fingir, não. Nessa, eu não entro mais. Tudo bem, não precisa fingir mais. Você diz o que você quiser, faz o que você quiser que eu seguro as pontas, tá? Isso não pode continuar, isso tem que acabar. Ele não pode continuar, ficar prejudicando o Dr. Vinícius. Tá bom? Oh, princesa. Te amo tanto, princesa. Any fool can see that love is blind. And here I am. Oi, Darling. Oi, mami. Como é que é? Dormiu bem? Como um anjo. Oi, querida. E o Johnny? O Johnny vem daqui a pouco. Ah, que bom, hein? Ai, tá bem disposta, coradinha. Que... Ah, me escuta uma coisa, por favor. Quando você trouxer o meu neto, você traz com a roupa que eu trouxe pra ele usar, tá bem? Mas eu não sei qual é, não, senhora. Claro que você sabe. Foi aquela roupinha que eu entreguei a você na sua mão. Aquela que ele tem que usar, oh, tá? Mami, por favor, que bobagem. Não, não é bobagem, não. É. Pensa um pouco. Não é bobagem, não. Porque, afinal de contas, eu fui a Nova York, comprei as roupas com tanto carinho, com tanto amor, pra agora chegar aqui e não usar, por causa de quê? Por causa de um capricho do seu Bruno, não. E, peraí, cadê a moça? Ó! Olha! Traz o garoto com a roupa que eu dei, hein? Senão eu vou virar isso aqui de perna pro ar, tá entendendo? Pode deixar que eu vou providenciar. Tá bom. Bom, então o senhor já foi prevenido, não é? O Zezinho não vai ficar aqui por muito tempo, não. Eu já falei com o seu marido. Ele me contou. Eu não concordei. E o sobrinho é meu. Depois da eleição, eu não vou continuar morando aqui. Me manda com o Carlito. E o Zezinho vem comigo. Aliás, ele vai ficar muito contente. Será? Eu tenho as minhas dúvidas, né? Duvido que a senhora consiga levar o menino daqui. A não ser que ele vá amordaçado, amarrado. De outra maneira, não vai. Engano seu. O Zezinho vai comigo. De livre e espontânea vontade. É? É. Vamos comprovar isso. Vamos. Zezinho! Desce aqui! Agora nós vamos comprovar isso. E prepare-se para sair daqui com o rabinho entre as pernas. Oi, tia. Oi. Oi. Olha, eu vim te dar uma boa notícia. Depois da eleição, eu me mando pro Rio com Carlito. Você fica ou vai comigo? Você
Puxa vida, tia, pro Rio. Pro Rio de Janeiro. Você fica ou vai? Eu vou.